Alô, galera! E fala, aí, gente! Pessoal do YouTube aí, da internet toda. Tudo bem? Estamos aqui mais uma semana e mais uma hashtag música de sexta. E a música dessa semana, a música dessa sexta-feira, é uma música que a gente ouvia muito quando era criança, né, cara? É isso aí, o LS Jack, chama Serra D'Aro música. Bora, hein? Só me recompor, mas eu não sei quem sou. Me falta um pedaço teu. Preciso me achar, mas em qualquer lugar estou. Rodando sem direção, eu vou. Morcego sem radar. Quem sabe um indício teu? Quem manda toda a fé? Seja o que Deus quiser, eu sei que amargo é o mundo sem você. Vamos que vamos, hein? Você me convenceu e desapareceu. Você me convenceu e desapareceu. Vou ficando sem ar. O mundo me esqueceu. Meu sol escureceu. Vou ficando sem ar. Esperando você voltar. Jack, é isso aí. Espero que mais uma vez vocês dêem aquele curtir aí, que vocês tenham gostado. Comentem, compartilhem, viu? Beijo, gente. Até semana que vem. Vocês que vão escolher a semana que vem também, viu? Com Deus. Um beijo pra todo mundo.